O próximo drama histórico da MPC, Advogado de Joseon, vai estrear no dia 31 de março, e a emissora contou alguns pontos chaves e emocionantes do drama para os telespectadores. O primeiro ponto é que vai ser o primeiro drama histórico baseado em leis. Com o um enredo revigorante que segue a história de um advogado de Joseon, é o primeiro drama histórico a tratar do direito. Neste drama, os telespectadores vão poder ver todo o processo de uma ação judicial, desde o processo inicial até o julgamento. O segundo ponto é uma história movimentada entre amor e vingança. Quando o Kang Hansu conhece a Yejong, ele começa a tramar para vingar a morte injusta de seus pais. Nesse processo, eles vão se tornar próximos e passar por momentos impactantes juntos, o que vai desenvolver entre eles um doce romance. E o terceiro e último ponto é o banquete de personagens encantadores. Do principal ao coadjuvante, advogado de Joseon apresenta uma lista emocionante de personagens únicos e memoráveis. Kang Hansu, Yejong e o Ho Ji-seon vão adicionar muita diversão à história com a sua química. O drama será estrelado pelo Woo Do-han, a Bona e o Cha Ki-yeon. Vai estrear no dia 31 de março e nós aqui no Brasil vamos ter que recorrer aos fansubs, já que não tem previsão para estrear na Netflix como vai ser nos outros países. Me conta aqui nos comentários se você vai acompanhar Advogado de Joseon, o que você achou desse elenco, desse plot.